pasó? ¡Ay, ay, güey, madre! ¡Ay, güey, madre! ¡No le! ¡Ay, mira la cara! Ah, não é possível ficar saindo de Alice no País das Maravilhas, não é possível, né? Cara. Eles estão pra caçar fantasma ou pra fazer coisa bonita? O Jojo dronando de sova. Caralho, viado. Jojo, pula esse começo aí, que coisa feia. Aí. Caralho. Que é isso? Que coisa horrível, cara. Nossa senhora. Nossa, eu não quero nunca mais ver isso na minha vida. Que é isso, que é de bochechão. Fala, cara, agora a gente precisa usar, hein. Chique, mano. Chique. Agora tá baixo. Chique, João. O Pedro tá um pouco diferente, cara. É, ficou diferente, mano. Faz esse negócio, né? Não, o Pedro ficou um pouco diferente. Então, o Pedro tá um pouco diferente. Virou mulher bonita. Não, isso aí é um perdido com os amigos que o cara dá. Ué, ó o Ian SP aí. O Dito que é o quem? Dom Juan. Então. Olha o palhação que já tem desenhado na porta, louco. Eu já não entrava aí. Credo, se eu fosse policial, eu nunca teria ficado perto desse lugar. Ah, mas eu socava essa parede. Como é que eles vão entrar nesse lugar? Tá tudo bugado. Oi, MF. Nossa, eles vão afundar o pé ali, vão torcer a perna. Então, como é que entra num lugar bugado desse? Tá com o... Paulo Mutzi. Ah, eles foram até de dia no lugar lá. Ah, mano, eu acho que não vai ter nada aí, não. É ortopedista. Ô, Jojo, no negócio tá falando do lugar mais assombrado do Brasil, você acha que não vai ter nada? Tem um 1533 ali, assim, ali na parede. Ô, se eles estão assim, tipo... Se funciona de dia o bagulho, por que eles não vão só de dia nos lugares? Não sei, de noite as horas. Tem o horário 333, é o horário que o. Não, Jojo, isso aí só acredito que é o. Tem a maior. A maior. Qual é a minha? A finura do. Entre a camada dos espíritos e a camada do. Mas o povo fala que não tem nada a ver isso aí, não, Jojo. Tá, mas quem acredita nessa parada é esse mesmo. Então, mas o povo diz que não tem nada a ver, será que tem mesmo? Quem acredita nisso, fala então, que sim. Então, aí, eu tô perguntando, será que tem mesmo, desgraçado? Não sei, cara, depende se você acredita ou não. Hoje eu acredito em Papai Noel. E você já viu? Já vi Papai Noel. Com a mod. Não pode... Puta, ele bate pega. Arroba streamer. Sem milzinho, brincar de esconde nesse lugar aí, noite. Não, pelo amor de Deus. Tu é magrinho, se pisar, você vai fundar lá embaixo, tá doido? Eu vi o chão. Rouba a chave, tá maluco? Qual o chão, como é que já tá cagado? Jô, fala o seguinte, vem aqui pelo cantinho. Vem pelo canto, ó. Como é que lugar fé da puta que eles se envolveram, hein? Tá caindo tudo. Pra que esse negócio desse, né, velho? Ah, mano, os caras entram aí pra fazer amor, não tem problema não. Ah, tá bem demais, hein, Juju? Ah, galera, de verdade, mano. Ô, Léo, eu entraria aí só com 18 com pincha. Olha que madeira mole aí. 18 com pincha. Firmei um pouquinho, deixa eu ver. Porque eu quero tomar susto, velho. Tomar susto. Mas você fica com medo. Deu, né? Eu acho que esses vídeos não dão susto, dá? Tipo... Tem uns que dão. Tipo de susto de jumpscare? Não, jumpscare não, mas susto. Tipo The Roar? Jogar Coca-Cola no chão. Olha, tem meu nome ali na parede. Paulo Guina. Paulo. Paulo Guina. Eu que dormia nesse quarto aí. Nossa, que saudade. Oi? Os caras aí, falam. Atrás de você? O que que ele falou? Voz de mulher? Escutou voz de mulher ali, mano. Tá alucinando já. Tá alucinando. Tá 2 anos sem ver uma mulher. Passou. Oh, man. Ó a voz da mulher aí. Ó a voz da mulher que ele escutou. Tenebroso mesmo e nós morrer. Fora Bozo, Lula livre. Vocês viram ali na parede? Vi. Porra, cara, já gostei desse lugar, mano. Já gostei, campanhando. Fantasma de Bolsonaro. Olha lá, fora Bozo, Lula 2022. Ah, esse lugar não tá nem amaldiçoado aí. O nego vai pra comer o cu do outro, tô falando pra vocês. Que nojo. Que nojo mesmo, é o que acontece. Replay, o que estão dando replay? Irmão, escutei. Irmão, tem voz de mulher, irmão. Ah, os caras viraram cristão agora. Pera aí. Eita. Eles colocariam o slow, pô. O Paulo, o Josenir, o Pedro. Não, a Juliane. Desculpa. O Pedro, o Almeida, Juliane, o Joe, Wesley, o Clóvis, e se possível também uma comunicação com vocês. Vamos procurar espírito. Ah.
Foi ele mesmo mexendo o pé, burro. É. A borracha do tênis dele fez isso. O outro não tá nem aí, ó. Ele tá pensando na música da minha celular. Fubá, saque, só. Deixa eu ver da minha mão aqui, ó. Balança aqui. Mito 2022. Nossa senhora, esse lugar devia ser um antro político. Os fantasmas estão batalhando, tá ligado? Metade é petista, metade é Bolsonaro. E aqueles 2% é a Marina e... Isso. Eu sei, você vi tá brigando aí. O aparelho tá detectando você aqui. 2% é Marina e Ciro Gomes. Se quiser falar alguma coisa... Pode falar, Fia. Pode conversar. Se quiser, quiser desabafar com a gente. Parabéns. Sabemos muito bem o que aconteceu com vocês. Tá bom? Isso. Ó, ficou dois. Você quer me falar onde que você tá? Eu vou até você. Não tem problema não. Vamos conversar? É só eu gritar, é Bolsonaro ou não é, que a casa quer cai dele. É Bolsonaro ou não é? Tá, escutei você, você tá aqui na minha frente? Que cara louco. Você é neurose, velho. Escutou quem, louco? Porra. Posso entrar aqui? Não. Pode não. Não tem nenhuma porta não, pra te pedir, mas consente. Você não pode não. Nem confirmou. Quem cala consente, aparentemente. Nem falou que sim, nem falou que não, já foi entrando já. Posso, já entrei. Posso entrar? Já entrei. Já entrei. Amanhã só vai falar assim pra ele. Belos equipamentos. Bonito e tudo. Bela posso casa. Ver? Faz um barulho pra mim. Tu tá, faz, tá. Tu faz... tá. Ele estava chamando o Pedro pra caçar fantasma uma vez, porque o Pedro não bota fé nisso. Gente, olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Aí o Pedro foi? Não, o Pedro não foi não. O Pedro já falou, você quer colocar os caras também? Eu falei, vixe. Você tá aqui dentro? Você é longe. Ah, e você acredita? Não, eu não vou não. Nossa, eu dou... Você não vai? Nem com todo mundo assim? Chega aqui perto de mim, não, pode medroso aqui. Tem. Não. É que, mano, eu acredito mesmo. Chega aqui perto de mim, pode chegar aqui. Pode chegar, vem. Convida, bicho. Dá doce pra você. O que você tá fazendo aqui embaixo? Tô dando. Dando a bundona. Então faz mais um favor pra mim, ó. Nossa. Não pode chega dar a mão que o cara quer o braço. Na minha mão. Mais uma vez como você fez agora. Pode chegar aqui, ó. É muito gelado esse lugar. E foi aí que a Juliana. Muito gelado, o cara tá suando. Nossa, que isso, peraí. Eu acho que vamos subir bem pra vocês aqui, ó. Tá subindo? É. Coronel WhatsApp. Passarinho, né, gente? Se tiver alguém aqui, pode chegar perto do aparelho aqui, ó. Vai detectar vocês. Fififififio. A cara desse cara, velho. O Clóvis diz que ele tá com a sensação que tem alguém nos acompanhando. Quer pular mais? É muito cedo. Relaxa, nossa. tô com a parte certa. É o que o Dô atende, aquelas luzes de... Mano, na moral, isso aí tá... Sei lá, esse mundo, o cara parece que tava derrapando, tá ligado? Confia em mim, véi. Você vai ver umas coisinhas aí. Deixa eu pôr o screen que eu vou tentar achar a parte certinha pra vocês verem. Sou o Zenit. 47. Ó, um pé, ó. Tinha uma pessoa ali atrás, também tá, nós não vimos na hora também. Olhando, beleza. Ó. Que porra é essa, gente? Eu não tô entendendo bosta nenhuma. Caralho porra, nenhum. É. Caralho é nenhum. Não, um pé ali, ó. É, um pezinho mesmo. Ah, essa aí é interessante. Essa é a casa de uma... Essa aí foi uma mulher que nos chamou. Mano, tem um muito bizarro aí. Nossa. Tá, nossa. Aumenta o som do site, depois. Não desse aqui, é do próximo. A casa dela tinha muita coisa. Isso, próximo. Aumenta o som. A xícara voou sozinha na cozinha dela. Ó, a xícara voou sozinha na cozinha. Ô, Lu, bicho. Amado. Lu, não aguenta ouvir, Júlio. Aí, agora é outra cama. Ó, nós estamos todos juntos com ela. Todo mundo lá de fora. Você acha que tem cidade ou você foi de casa? Ó. A gente tá aqui dentro, faz perto nunca da mais gente. Eu tiro o cavanhaque, mano. Que isso, Deus. O armário caiu em cima dela.
Ela tá ali embaixo? Você... ela tá esmagada ali? Gente, ela morreu mesmo? Gente, não ri não. Faz perto da gente. Que é assim? O Felipe tá longe, ó. Então, ó. Pô, mas que casa maldita de morar, hein, mano? Tombou pra acertar ela, mano. Que isso, casa boa de morar? Que isso, casinha boa? É a dona da casa. Aluguel olha dela... isso aí, isso olha isso aí. Que eu falei pra se liga nesse aí, Hugo. Tem certos locais que olha nós não porra gostamos aí de casas seu habitadas aí, entendeu? Essa capela foi uma das primeiras de nós. Olha lá, negócio. Qual que é o sentido, filho? Fala pra mim. Ó. É uma sacola, cara, ali? Nossa, uhum. Sim, sex shop. É assim, ó. É, e lá dentro vai passar um. Olha lá, você vê um negócio branco lá, ó. Olha lá, ó. Eu marquei lá, passa um negócio ai, branco. Não credo. Só... é. É a cordinha assim que você puxou pra derrubar isso aí. Ó. Eu vi mais ou menos viu passar, só que não na hora eu não tinha nenhuma certeza, entendeu? É, eu não vi nenhum índice ali não. Foca um pouquinho pra você ver. Esse aparelho detectou. Esse negócio lá, bem rápido. Estourou, estragou bem esse rápido aparelho, nossa. Oi? Não, acredita muito nisso mesmo, você acredita que é verdade? Não, cara, as coisas que ele tá mostrando aqui, você vai ver umas. Tem mais umas três. Tem uma emissora de TV que foi com nós, foi nesse local uma vez com nós. Oi? Agora vocês viram. Eu fiquei para as três, mais ou menos, aconteceu isso aí, ó. Ó, em duas câmeras... aí a luz começou. Não. Parou de graça! Ah, tá. Ó. Olha isso aqui. A portinha. Pô, realmente, assustador. Mano, você tá numa casa sem entrada de ar, fala pra mim. É, isso é meio cabuloso mesmo, a porta fechar assim. Olha a porta fechando. É, tipo, não entra não. Ó, se liga, colado com a parede ó ali, ó. Aham. Uhum. Tava saindo os dois, e o negócio pulou. Ó. Ele pegou e correu, ele fechou ali. Ah! Que susto, cara. Sério. Ó. Vocês bateram a perna? Ele veio de lá. Ele... então tá bom. Que ó susto, irmão. É, Odô, mostrar aquele lá do bebê pra ele. Qual é essa, mano? Qual que é o do bebê mesmo? Ah, você é louco, vou até tirar o fone. Bagulho feio. Esse do bebê é paia mesmo. Ó, esse aí, se liga nesse aí. O cara vai mexer em tudo na câmera. Olha essa brisa aí. Não, esse é outro, mas olha isso aí. Porra, eu vou estourar o cara. Olha pra você ver, olha pra você ver. Já, ele vai clarear. Ó, ó lá. Ah, caralho. Ó, ó lá. Ele vai clarear mais ainda agora. Certinho a materialização do espírito ali. Então tá bom. Pitbox. Isso. Ó, matou. Esse aí, essa aí mais uma. Você. O corpo tá na onde? João, caiu na... João, caiu, mano. Caiu tá, o crucifículo, mano. Cuidado, até errou. O crucifículo tá errado. Tá com nervo, né? Crucifículo. Então, talvez o cara seja em choque, por isso que ele falou assim, né, mano? Mas assim, sei lá. Ó, tudo quietinho, só escuta só. O Felipe, ele era mais sensível às coisas, entendeu? Ah, RP. Isso é louco. Eu já saía correndo da casa. Eu só também. Que assim, mano, eu boto fé que é verdade isso aí, porque já aconteceu os bagulhos sobrenatural comigo, mas eu não sei não. Algumas coisas parecem fake. Parece. Mano, o sobrenatural pode até acontecer, mas agora os caras chegar com uma câmera, com os coletinhos, e chegar lá e falar assim, porra, aqui morreu gente, teve fantasma e tá lá Bolsonaro 2022. Ah, não, isso...